era uma vez homem chamado Gepetto que fazia lindos bonecos de madeira. Vivia sozinho e o seu sonho era ter filho com quem partilhar todo o seu amor e carinho. Dia, Gepetto fez pequeno rapaz de madeira. Quando termino, Gepetto suspiro, quem me dirá que este rapazinho de madeira fosse real e pudesse viver aqui comigo. De repente, acontecoi. O pequeno rapaz de madeira ganhou vida. Gepetto gritou de alegria e, entre gargalhadas de felicidade, disse, seias bem-vindo. Vou chamar-te Pinocchio. Gepetto ajudou Pinocchio a vestir-se, deu-lhe alguns livros, beijo na face e mandou-o para a escola, para aprender a ler e escrever. Mas avisou-o, assim que a escola terminar, vem para casa Pinocchio. Pinocchio respondeu que sim e, alegremente, foi caminhando e meritir direção à escola. Pelo caminho, Pinocchio reparou que na praça havia espetáculo de marionetas. Juntou-se a elas e, dançou tão bem, que o dono das marionetas lhe ofereceu 5 moedas de ouro. Pinocchio estava maravilhado e supansava como Gepetto iria ficar feliz quando lhe entregasse as moedas. Já perto da escola, Pinocchio encontrou 2 homens maus. Como era muito ingenuo, os 2 homens convenceram Pinocchio a ir com eles a uma hospedaria para comer e depois dormirem. Depois de comer, Pinocchio ficou sonolento e adormeceu facilmente. Sua nuca era rico e que ele e seu pai Gepetto viviam agora sem dificuldades e eram muito felizes. Quando acordou, esses homens convenceram Pinocchio a enterrar as suas moedas de ouro num sitio que eles conheciam e disseram-lhe, as moedas aqui enterradas transformam-se ao numa árvore de dinheiro e nunca mais o teu pai, que já está velho e cansado, precisará de trabalhar. Pinocchio assim fez e ficou a esperar que as moedas de ouro se transformassem numa árvore de dinheiro. Esperou muito tempo e que, cansado, adormeceu. Os homens maus apareceram e levaram as moedas de ouro, enquanto Pinocchio dormia. Quando acordou, Pinocchio viu que lhe tinham levado as moedas e ouro. Não queria voltar para casa com medo de que Gepetto ficasse zangado e triste com ele. Sem saber o que fazer, Pinocchio começou a caminhar, eis que encontrou uma senhora vestida de azul, a quem pediu ajuda. O que ele não sabia era que a senhora era a fada azul. A fada disse que o ajudaria e perguntou-lhe quem eram os seus pai e onde vivia. Ao que Pinocchio respondeu, não tenho casa nem ninguém com quem morar. A fada azul apercebeu-se que Pinocchio mentia e o seu nariz começou a crescer. A fada azul respondeu-lhe, volta para casa, para junto do teu pai. Se menino bem comportado e não mintas mais. Pinocchio prometeu que assim faria e o seu nariz voltou ao tamanho normal. De volta a casa, Pinocchio parou num parque de diversos e o seu nariz começou a crescer outra vez. No parque, disseram-lhe que poderia comer todos os gelados que ele quisesse. O que não lhe disseram e que os gelados o iriam transformar num burro. Pinocchio comeu e não poder mais e, assim que se transformou num burro, foi vendido a circo.
mo circo foi obrigado a trabalhar duramente e foi tão maltratado que, pouco tempo depois, nem conseguia andar. Como já não sabia para trabalhar no circo, o dono mandou que o atirassem ao mar. Assim que caiu no mar, transformou-se novamente num rapaz de madeira. Uma baleia que por ali passava viu Pinocchio e engoliu-o, pensando que era comida. Dentro da baleia, qual não foi a surpresa de Pinocchio ao encontrar Geppetto? Este tinha ido procurar Pinocchio e acabou por ir para a barriga da baleia. Estava muito fraco e doente e, peixe que também lá se encontrava disse, subam os dois para as minhas costas que eu levo os para casa. Assim fizeram e, quando chegaram a casa, Pinocchio tomou muito bem conta de Geppetto e ele fica bom. A fada azul apareceu outra vez e, ao ver que Pinocchio tinha sido tão bom com Geppetto, disse, como agora es bom menino vou te transformar num rapaz de verdade. E assim foi. Geppetto tinha finalmente o filho que tanto desejara e os dois foram felizes para sempre.